Olá galera, aqui é o Rodrigo Andrade. Tô fazendo esse vídeo para fazer um convite e um pedido muito especial para todos vocês. Nós artistas, a gente que viaja o Brasil inteiro aí, o mundo inteiro, levando a nossa arte, nossa música, nosso teatro, para entreter, para levar vocês para um outro momento, para um momento de diversão. A gente está impossibilitado de trabalhar, vocês sabem, por conta do Covid. Junto com a gente tem uma galera que está sofrendo bastante. E essa galera é fundamental para a gente poder trabalhar. É os produtores de eventos. Essa galera está sem poder trabalhar, está impossibilitada. Mas as contas não param de chegar. Então uma galera de São Paulo, uns amigos, tiveram uma brilhante ideia de ajudar essa galera. Criaram o Evento SOS. Esse evento ajuda através de lives. Você pode ajudar de qualquer forma, até indicando um produtor de evento que esteja precisando de uma força. Então eu venho aqui fazer esse vídeo para pedir para vocês olharem com carinho, quem puder ajudar da forma que puder, esse projeto que é super legal, essa ação solidária, Evento SOS. Tenho certeza que Deus te recompensa de alguma forma, tá bom? Então é isso, hashtag Evento SOS, Rodrigo Andrade apoia, e é isso aí. Fiquem com Deus, beijo no coração e, como eu costumo dizer, tchau, obrigado.